take it one flight. We be in the same time zone, looking through your timeline, seeing all the rainbows. I got an idea, and I know that it sounds crazy. I just wanna see ya. Oh, I gotta ask, do you got plans tonight? I'm a couple hundred miles from Japan, and I was thinking I could fly to your hotel tonight. Cause I can't get you off my mind. Can't get you off my mind. Can't get you off my mind, oh. Amiga, sejam bem-vindas a mais um vídeo nesse canal. Divas, mais um dia na minha vida está começando e hoje não é um dia qualquer. O que rola é o seguinte, eu vou me tornar minha melhor versão. É isso, tá decidido. Eu sei que eu aqui na internet falo muito disso, mas ultimamente eu realmente sinto que eu tava muito desconectada com essa minha versão, minha melhor versão. Eu definitivamente não estava no meu auge, não estava sendo a melhor pessoa que eu posso ser e eu cansei disso. Ontem à noite eu tava passando por esses surtos de, ai meu Deus, tenho que mudar de vida. Eu decidi que hoje se inicia toda essa jornada. Obviamente que eu, mais do que ninguém, sei. Essa coisa de se tornar sua melhor versão não é algo que você conquista em um dia. É toda uma caminhada, é toda uma jornada que leva tempo. Mas eu decidi que hoje vai ser o meu start. Como vocês estavam assistindo, eu já acordei cedo hoje. Tive a minha rotina matinal, cuidei de mim. Começar meus dias assim é algo que real me faz muito bem. Hoje meu dia vai ser assim, tentar me fazer bem. Vou pensar, vou refletir. Vou me organizar, começar novos hábitos, fazer coisas que vão me levar ao caminho de ser aquela pessoa que eu tanto almejo ser, que é eu mesma, mas no meu auge. Já que eu já tô toda arrumada, já tive toda a minha rotina matinal, a gente pode oficialmente começar meu dia. Seguinte, eu sou uma pessoa que funciona à base de organização. Se eu não tiver um passo a passo, o que eu tenho que fazer, eu não vou fazer. Deixar as coisas só no meu pensamento não funciona comigo. Eu tenho que ter uma organização, um plano de vida, algo que eu posso acordar todos os dias e olhar o que tem que ser feito. Então, o passo 1 de toda essa nossa jornada vai ser se organizar. Mandando a real aqui com vocês, eu tô nesse meu surto de ter um glow up em todos os aspectos, porque no fim do mês que vem, as minhas aulas já vão acabar. E, tipo assim, eu sinto que em toda a minha vida, eu nunca vivenciei aquela coisa de, ai, ter um summer, ter umas férias legal. Eu cansei muito disso, eu tô muito afim de viver, ter um summer inesquecível, algo nível de filme. Então, na minha organização, que eu vou fazer no Notion, eu vou pensar na pessoa que eu tô afim de ser daqui 2 meses. Gente, vocês não estão entendendo, eu realmente tô pensando que meu summer vai ser um filme e eu tô meio que planejando que tipo de protagonista eu vou ser nesse meu filme. Mas enfim, eu vou fazer algumas perguntas a mim mesma, como é a minha melhor versão, como ela age, como é o dia a dia dela, a rotina. A segunda pergunta é, como ela conseguiu tudo isso? Eu imagino a minha melhor versão super gata, então na segunda pergunta eu falo, ah, ela se esforçou na academia, ela teve uma rotina de skincare, ela seguiu tal rotina capilar. Eu também imagino que essa minha versão vai estar muito em paz consigo mesma, vai estar com relacionamentos saudáveis na vida dela, vai estar se amando muito. Então, se eu tô afim de ter isso, eu tenho que falar que, ah, ela cuidou muito do psicológico dela, consumiu bastante conteúdo que influenciou no glow up mental dela, tudo isso. E a partir dessas respostas que eu dar, eu vou real fazer um plano de vida. Falando dos novos hábitos que eu vou ter que ter na minha rotina, as novas coisas que eu vou ter que fazer, tudo, tudo, tudo. E é assim que eu vou me organizar. Vamos começar a fazer tudo isso, mas antes, eu não tomei café da manhã hoje, são 10 da manhã e eu tô com fome. Então vamos num café, pedir uma comida gostosa, romantizando a vida e começando essa nova fase. This happens once every few lifetimes. These chemicals hit me like white. You won't back. The hospital was a drag. Worst sleep that I ever had. I circled you on a map, but I haven't come around in so long. But I'll be coming back so strong. So when I touch down, call the amateurs and cut them from the team. Ditch the clowns, get the crown. Baby, I'm the one to beat. Cause the sign on your heart says it's still reserved for me. Honestly, cool.
volta, já fiz toda a minha organização. E uma coisa que eu também acabei fazendo foi uma pasta no Pinterest, que funciona tipo um vision board, sabe? De imagens que eu imagino que faça parte da vida dessa minha melhor versão. Eu de verdade tô bem animada com isso e vou dar o meu melhor, e eu só sei que eu vou conseguir, que coisas boas vão vir na minha vida. Mas enfim, uma coisa que eu acho que ia ser muito legal a gente fazer hoje é a lição de casa que a minha psicóloga me deu. Esses tempos, como eu comentei no começo do vídeo, eu não tava no meu auge, eu não tava muito bem mentalmente, no sentido de que eu tava me sentindo muito perdida, não sabia o que eu tava fazendo da minha vida, tava meio que nessa vibe. E uma coisa que a minha psicóloga me disse na nossa última sessão é que eu tenho uma tendência a fugir quando as coisas ficam difíceis. Mas aí é que tá, tudo na minha vida, em algum momento, vai tá difícil, nem tudo é bom o tempo todo. Eu tenho que saber lidar com isso. Isso é uma red flag minha que eu nem tinha percebido que eu tinha, mas realmente existe. E uma lição de casa que ela me deu foi anotar o porquê do que eu faço o que eu faço. Então, tipo, por que eu escolhi fazer faculdade de psicologia? Por que eu faço os meus vídeos na internet? Essas perguntas, sabe? Dessa forma, quando eu estiver desmotivada, passando pelos meus surtos de ai, desistir de tudo, eu pego essas anotações que eu fiz e eu me recordo por que eu faço tudo o que eu faço. Eu sei que falando assim, talvez vocês pensem, nossa, que coisa boba, mas isso é muito real, gente. Eu sinto que no nosso dia a dia a gente esquece o motivo das coisas que a gente faz. Então, muitas vezes, realmente, a gente acaba desanimando. Mas quando você estiver passando por essas fases difíceis, se recordar do porquê você faz isso, te dá uma força. E é isso que a gente vai fazer. Vamos lá ter esse momento de reflexão. It was always you. If I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better. Gente, eu já fiz as minhas lições de casa e eu vou compartilhar as respostas aqui com vocês. Seguinte, o motivo de eu ter escolhido começar a fazer faculdade de psicologia e ter o meu canal no YouTube, postar vídeos na internet, tá interligado. Mas isso vai muito além de escolher um curso ou, sei lá, só postar videozinho na internet. Isso tá muito conectado ao jeito que eu enxergo a vida. Eu sou uma pessoa que eu 100% boto fé que você colhe o que você planta. E pensando na minha vida e no tipo de pessoa que eu desejo ser, eu escolho plantar positividade, plantar o bem, plantar coisas boas. De verdade, gente, eu consigo enxergar que eu sou uma pessoa muito abençoada. O tanto de oportunidades que surge na minha vida é surreal. O mais maluco é que absolutamente tudo na minha vida realmente acontece por um motivo, e esse motivo é pelo meu bem. Mesmo quando algo ruim acontece comigo, no momento eu posso achar ruim. Mas depois de um ano, eu olho a minha vida e falo, meu Deus, ainda bem que eu passei por aquela situação. Mas por que vocês acham que a minha vida é assim? Porque eu faço a minha parte. Eu escolho a energia positiva, então a positividade volta a mim. Eu sou uma pessoa que eu sou malucamente apaixonada em estudar a mente humana. Estudar como a gente funciona, sabe? Na minha cabeça é fascinante pensar como tudo que você passou na sua vida te tornou a pessoa que você é hoje. A sua relação com seus pais na sua infância vai influenciar nos seus relacionamentos românticos. O jeito que você se enxerga vai influenciar em tudo na sua vida. Gente, eu com 15 anos estudava por hobby todo esse papo psicológico. E foi meio que nessa época que eu comecei a fazer meus vídeos aqui na internet, de se tornar sua melhor versão, de ter seu glow up e tudo mais. A internet se tornou o lugar onde eu posso compartilhar com vocês os meus ensinamentos de vida, os meus pensamentos, as coisas que eu venho passando, e uma forma de influenciar e ajudar vocês. E desde quando eu soube dessa parte da minha vida, fazer a faculdade de psicologia se tornou algo que tinha que ser, sabe? Porque é realmente o que eu gosto. E essa meio que foi a forma que eu me achei em poder fazer o bem na minha vida. Hoje em dia eu tô aqui na internet tentando ajudar vocês, compartilhando meu conhecimento, e daqui uns anos eu vou poder ser uma psicóloga ajudando mais pessoas, plantando bem. Esse papo que você acabou de escutar vai ser o mesmo que a minha psicóloga vai escutar. Eu já anotei tudo aqui. E realmente, gente, às vezes a gente só tem que dar um tempo e se recordar do porquê a gente faz tudo que a gente faz. Mas enfim, diva, sabe a organização que eu fiz no começo do vídeo, né? Então, uma das coisas que eu coloquei nas minhas metas, eu tenho que começar a fazer é investir em mim. Sendo bem honesta com vocês, nos últimos tempos, toda vez que eu tenho um momento de boa, não tenho nada que eu tenho que estar fazendo,
fazendo, eu tô ficando nas redes sociais. E esses dias veio um TikTok da minha For You, mas que me deu um choque de realidade absurdo. Basicamente, essa menina falava que se você fica 1h30 no seu celular todos os dias, fazendo as contas ao longo da sua vida e tudo mais, é como se você passasse 5 anos só mexendo no celular. Tipo, meu, imagina você ficar de 2019 até hoje só mexendo no seu celular, sem comer, sem dormir, sem nada. Gente, é uma perca de tempo. Você podia estar fazendo tanta coisa, tendo vivências, mas não, você ficou no seu celular. Isso que é? A menina que fez o vídeo falou de 1h30 todos os dias. Eu tô ficando 8 horas. Nossa, gente, não tá saudável, deu. Vou dar um jeito na minha vida. E uma coisa que eu tô com muitas saudades é de ler. Esse ano eu tô lendo bem menos do que eu costumava ler. E como nas últimas semanas eu tava lendo A Plenitude do Ser, eu tava gostando bastante, fala bastante desse conteúdo de motivação, de autoajuda, também fala bastante do universo e tudo mais. Acho que eu vou ter esse tempo na minha vida de me dar conhecimento, me dar lições de vida, uma boa forma de gastar meu tempo. That's the way every day goes, every time we have no control. If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Nod my head, don't close my eyes, halfway on a slow move, it's the same way you showed me. If you could fly, then you'd feel south, up north, it's getting cold soon. The way it is, we're on land, so I'm someone to hold true. Keep you cool and it's still alive, won't let you down when it's all ruined, just the same way you showed. Escolho fazer do resto da minha vida a melhor parte dela. Esse é o lema da minha nova versão. Eu tô há 50 minutos aqui, só sentadinha, lendo. Eu tinha esquecido como ter momentos assim é tão bom. Eu tive que dar uma pausa porque eu tenho psicóloga. Esse é um dos motivos do porquê hoje de manhã eu tava fazendo a minha lição de casa. Mas enfim, minha sessão começa daqui 20 minutos. Então eu já vou pedir meu Uber saindo de casa. E talvez depois da minha psicóloga eu vá no shopping, dê uma volta, não sei. É só que eu sou uma pessoa que eu sou muito de boa em ficar sozinha. Isso não me incomoda, eu gosto. Só que às vezes, por isso não ser algo que me incomoda, eu acabo passando muito tempo sozinha. E a vida já me ensinou que isso também não faz bem. Então eu tava afim de dar uma volta só com a intenção de ver as pessoas vivendo, ver gente, ver o mundo. E porque ficar em casa demais não faz bem. Sei lá, gente, vamos ver aonde a vida vai me levar. Dare spin bottles, you know how to ball, I know Aristotle, brand new full throttle, teach me while your bros play Grand Theft Auto, it's true, swear, scouts, honor, you know what you wanted, boy you got her, brand new full throttle, you already know me. I feel like laughing in the middle, practice, do that impression of your dad again, I'm hearing voices just like a madman. Oi divas, tudo bem? Dando um update a vocês, eu fui na minha psicóloga, tive uma consulta ótima, ela me ajudou muito, eu desabafei bastante de assuntos que vinham me incomodando muito. Se você tiver a oportunidade, faça psicóloga. De verdade, gente, é muito bom. Assim, depois da psicóloga, eu dei uma voltinha no shopping e depois eu tive aula. No momento é 10h20, eu cheguei em casa faz pouco tempo, só tomei um banho, jantei e tô aqui. E assim, sabe aquela coisa que eu falei que eu passei no shopping? Então, eu também passei na farmácia e eu passar numa farmácia e não levar nada é meio que missão impossível. Então, eu vou compartilhar com vocês o que eu levei. Começando por esse shampoo da Elseve. Eu acho que de todas as linhas que eu já testei da Elseve, essa aqui é uma que eu sou apaixonada. Eu acho muito boa mesmo. Indico a todo mundo. Na minha opinião, a Elseve é Elseve. De todas as linhas que tem que são mais em conta, a Elseve é meu top 1. Ai, gente, eu também peguei esse booster da Dove. Nele tem óleo de coco e rícino e diz que, nossa, ajuda super o cabelo. Mas eu fui pesquisar e, na real, ele tem que ser usado em cabelos cacheados ou ondulados. Então, eu não sei o que eu vou fazer com isso. Talvez eu use ele mesmo assim, porque aqui diz que ele realmente é muito bom. Mas não sei também. Também levei meu rímel. Esse Vult Bombastic é um dos rímels que eu mais gosto. Ele é resistente à água e ele realmente dá um volume nos seus cílios insano. Eu gosto demais. Também acabei levando essas lâminas de Gillette. Essa aqui é uma Gillette Venus que eu ainda não testei. Eu sou a maior fã da Gillette Venus. A real, no meu mundo, só existe Gillette Venus. É a melhor do mercado, ponto final. Esse é um tipo de
lâmina, que eu ainda não testei. Então eu acabei levando na intenção de testar. Eu tenho certeza que não vai me decepcionar, até porque nada da Gillette Venus decepciona. E por fim, eu levei esses sachezinhos de skincare, que inclusive vai ser usado nesse momento. Hoje eu tive um dia muito bom, muito de autocuidado em todos os sentidos. Eu acho que depois de um dia desses, a melhor forma de finalizar o nosso dia é tendo um momento de cuidar de nós mesmas, fazer nossa skincare, enquanto a gente assiste alguma coisa na internet, alguma coisa que nos faça bem também, que nos ajude no nosso glow up mental. Então vamos colocar isso aqui. Na minha cabeça, se você fica bonita nessas coisas, você venceu, porque eu fico igualzinho um fantasma. Gente do céu, que horror. Mas é o que eu digo, antes de você ficar bonita, a vida te humilha. Até porque eu super sinto que essas skincare são muito boas. Toda vez que eu uso elas, a minha pele realmente fica melhor. Mas assim, que humilhação.